E agora, poesia. Com o Gary. Ai, uau, ele é tão hábil com as palavras. Vamos logo, cara. Se ele não se apressar, não vai sobrar tempo para o melhor do show. Eu... Lula Molusco, eu devo usar o Senhor Limpeza ou Doutor Limpo? Isso. E agora, senhoras e senhores, o momento que todos estavam esperando. Deixamos o melhor para o fim. Uma salva de palmas para o incomparável Lula Molusco. Lula Molusco ao vivo. Estou perdendo dinheiro com isso. $1. Vale até o último centavo. Seus comedores de lama! Vocês não sabem o que é talento! Sem talento! Sem talento! Sem talento! Sem talento! Sem talento! Lula Molusco, posso me apresentar agora? Pode, o show acabou. Não acredito, eles querem bis. Sai pra lá, Bob Esponja. Você conseguiu! Que belo show! Oh, meu filho é um astro! Quem imaginava que ele tinha tanto talento? Vou precisar de outro carrinho de mão para o show da semana que vem.